Vamos dizer se 9960, galera. Olha isso, ó. É isso aí, rapaziada. Deixa eu baixar aqui mais um pouquinho. Mais uma vez eu tô aqui, tá? Quero primeiramente aí agradecer a todos os inscritos, tá? Muita amizade eu fiz a partir desse canal, né? Quando iniciou. Então fiz muitas amizades, pra te falar a verdade, nenhuma inimizade, né? O intuito desse vídeo de hoje é fazer um comunicado aqui importantíssimo, tá? Amanhã vai estar chegando aí outra máquina pro canal, tá? É um vídeo aí que todos, é vídeo inédito, galera, é vídeo inédito, tá? Não tem no YouTube, tá? Eu vou deixar um mistério aqui, a surpresinha no ar, e vocês vão tentar adivinhar aí qual aparelho que vai estar chegando amanhã, tá? Eu te garanto que vocês vão gostar muito, e é cumprindo a minha palavra que eu falei lá atrás, nos meus primeiros vídeos, tá? Vou estar cumprindo aí, corri atrás, a gente batalha muito, trabalha demais, né? As coisas não são fáceis. E tem aquele ditado, né, galera? Que Deus ajuda quem cedo madruga, né? Então, vou estar trazendo pro canal conforme o prometido, tá? E vou estar fazendo aquele vídeo inédito, exclusivo do YouTube. Mas aí, eu vou exigir o quê? Que a galera se inscreva no canal, deixe o seu like. Eu quero 2.000 inscritos. Que eu vou saltar o primeiro duelo inédito do YouTube. Vão acontecer aqui 3 duelos. Deixa eu ver se eu tô falando besteira. 3 duelos. É isso mesmo. 3 duelos inéditos do mundo. Que não tem no mundo, não tem no YouTube. Eu desconheço, tá? Então eu quero que vocês façam o favor. Compartilhe esse vídeo. Amanhã o aparelho vai estar chegando. Vou estar mostrando pra vocês provavelmente depois de amanhã, tá? Só que eu quero like, galera. Eu quero inscrições. Compartilha aí pra galera, com os amigos, vai lá no telefone da mãe, faz a inscrição, dá o like, tá? É a única exigência que eu vou fazer. Positivo? Então vamos lá, galera, mais um pouquinho de 9960 e não esqueça, compartilha esse vídeo, se inscreva, 2.000 inscrições, tá quase lá, 2.000 inscritos, eu vou estar lançando o primeiro duelo. Positivo? Vamos lá mais um pouquinho de 9960. É isso aí, galera. Forte abraço. Valeu!